provavelmente o último passeio que a gente vai conseguir dar até o dia do campeonato, porque acaba ficando muito cansada e é muita correria, então a gente adiantou um pouco de cardio hoje mais cedo e resolveu sair um pouquinho. Aí a gente veio aqui no outlet de Nagashima e eu vou aproveitar que eu tô aqui de boa para responder as perguntas que vocês mandaram na caixinha que eu deixei lá no Instagram ontem. E tem algumas perguntas legais, vou responder aqui nesse cenário tão gostoso, nesse clima tão gostoso. A primeira pergunta: se pudesse escolher qualquer cidade do mundo para morar, qual seria? Eu não preciso nem pensar duas vezes, seria Portland, no Oregon. Porque é uma cidade que eu amo, é um lugar que é incrível, mágico, maravilhoso e tem tudo e simplesmente perfeito. Moraria lá e, claro, tem outras cidades também que eu acho bacana, mas se fosse para escolher uma, Portland. Próxima pergunta. Isa, qual a parte mais difícil do pré-contest para você? Ah, eu vou ter que falar, gente, a parte mais difícil do campeonato, do pré-contest, né, do pré-campeonato, é lidar com as variações de humor do Rafael. É segurar a onda dele. É fazer a minha parte e é segurar a dele. O Rafa fica muito ansioso, nervoso, feliz, depressivo. Então ele fica assim. E muitas vezes eu tenho que me segurar para lidar com isso, com essa segurança ou com essa euforia enorme que ele fica. Então é o mais difícil pra mim. Fazer dieta é tranquilo. Se minha cabeça tá boa, fazer dieta não tem problema nenhum. Treinar é gostoso. Me preparar eu gosto, adoro. Finalzinho assim, então, esses últimos dias são os melhores. Mas confesso que, claro, a gente fica irritada, fica de mau humor. Então, tem que segurar isso. Pra segurar o do Rafa também é difícil. Se algum dia eu virar pra vocês aí e falar assim, olha, eu desisto de competir, não quero mais competir, você pode ter certeza que é porque eu não aguento mais segurar a onda dele. Próxima pergunta. Quantos cardios por dia você faz em bulking e em preparação? Resumindo, assim, mais ou menos, né? Em bulking eu faço um cardio por dia. Tem dias que nem cardio precisa fazer, né? É bom fazer um descanso mesmo forte pra ganhar massa mesmo, né? Então às vezes tem cardio que nem tem dia que nem tem cardio. E no cutting tem momentos que eu preciso fazer três, eu tenho feito três. Próxima pergunta: qual foi a sensação de quando subiu no palco pela primeira vez? Te admiro demais. Primeira vez, muito, muito, muito alegre. Eu tava com muita good vibes, tava muito feliz. Me senti super bem, claro, tremia, né, de cima a baixo ali na hora, porque os jurados estão te olhando, estão te julgando, literalmente, né, então dá um nervosismo, mas eu acho que a alegria e a felicidade de ter chegado até ali acaba engolindo essa sensação de nervosismo. Próxima pergunta: você já errou na dieta? Não resistiu a alguma gordice? Já errei várias vezes na dieta, gente. Já errei muitas vezes, sabe? Nossa, já caguei a dieta bastante. Depois que virei atleta também, algumas vezes já errei, sim, sem dúvida. Todo mundo erra. Esse game é quem erra menos é que ganha. Mas eu sou bastante focada. Se minha cabeça tá bem, né? Principalmente nessa parte final, assim, que a comida fica restrita, a gente sente vontade de comer coisas até banana, às vezes dá vontade de comer banana e não pode, né? Agora eu tô sem até whey, então às vezes dá saudade de um docinho e tudo mais. Então, nessa fase assim, se minha cabeça tá bem, eu fico muito focada, eu fico muito centrada e eu nem sinto fluir, sabe? Mas já errei, sim. Todo mundo erra. É isso, gente. Eu vou dar uma passeadinha aqui agora, fazer umas compras e depois eu vejo mais perguntas. Todo lugar tem prós e contras, né?
Brasil é, a gente sabe que é bagunçado, como eu reclamei aí no vídeo, nos vídeos anteriores, o pessoal não sabe prestar serviço, o pessoal é muito avacalhado para atender cliente. Mas aqui no Japão também nem tudo é perfeito, né? Dá uma olhadinha nessa placa aqui, ó. É um resort, é um spa, tem brinquedo na água, mas você não pode ficar com as tatuagens de fora. Se você é tatuado, você tem que se cobrir inteiro. Três da tarde, já deu a cota, já estamos voltando. Peguei um cafezinho, o Rafa pegou um café também. Mas o Rafa tá naquela fase assim, ó, de noia, de quando sai, tentar achar alguma coisa que dê pra ele comer dentro da dieta. Só que o que que acontece, gente? Não existe, não tem. Ou é café preto, ou é no máximo um chá sem açúcar, que alguns Starbucks tem, outros não tem, né? Agora, começou a inventar moda, bebida gelada, não sei o que de limão, não sei o que lá, esquece, já não entra na dieta. O ruim de quem faz dieta regrada e que não sai da dieta, quando vai passear, é isso. Não tem opção nenhuma. Aí, ó, eu ganhei um presentinho de Dia das Mães. Ganhei um tênis novo. Depois eu vou mostrar. Vou fazer um unboxing em casa. Vambora pra casa, que eu tenho mais refeição pra fazer. E tem treino também mais tarde. Mostrei o tênis aqui pra vocês, mas eu fiz um unboxing lá no Instagram. Já coloquei, já botei um lookinho pra combinar, pra me animar pra vir fazer esse treino. Treino de quadríceps e um cardio aí, tô de boa, posso ir pra casa. Amanhã é folga da musculação, só tenho cardio pra fazer e vou continuar mostrando aqui pra vocês.